Eu fui descoberto pela Marinha, eu ainda fazia o doutorado nos Estados Unidos, na Carolina do Norte. E a Marinha começava o seu programa nuclear e buscava cientistas que pudessem atuar nas mais diferentes áreas. E a importância da Marinha para esse prêmio vem desde aí, porque a Marinha me deu o maior desafio que eu tive profissional, exatamente quando eu estava começando a carreira. Então, o sucesso daquela pesquisa, o sucesso daquele desenvolvimento, afetou completamente a minha carreira, porque eu me dediquei ainda mais por ganhar essa confiança com esse desenvolvimento nessa fase inicial da carreira. Eu passei a atuar com muito mais intensidade nesse desenvolvimento científico. Então, a Marinha trouxe o desafio e o sucesso do enfrentamento desse desafio realmente mudou totalmente a minha carreira. Certamente teve uma influência que hoje eu consigo avaliar fundamental, como fundamental para ter sido agraciado agora com esse prêmio.